Lula acabou de anunciar que se essa casa não aprovar o que ele quer, ele vai bloquear 10 bilhões de reais, são 10 bilhões de reais de emendas parlamentares. O projeto é bom, por que está ameaçando o Congresso? Quer dizer que o líder do governo anunciou que se não aprovar essa medida provisória vai cortar 10 bilhões de emendas? Parabéns, excelente notícia, tem que cortar mesmo. São 50 bilhões de reais, não fica nervoso, são 50 bilhões de reais de emenda, cortar 10 bilhões é uma ótima iniciativa, inclusive porque nessa MP tiraram as bets. Além de tirar as bets, tiraram também a ampliação do pagamento de impostos por parte do latifúndio, do grande agronegócio. E tem ataques ali ao auxílio-doença, tem ataques também que são graves em relação ao seguro do pescador artesanal e à educação pública. A melhor medida é cortar esses 10 bilhões de reais de emendas. Presidente, é incrível como a bancada dos super ricos, das bets e dos bancos atua nessa casa. Perderam a queda de braço e tiveram que engolir a taxação dos super ricos na questão do imposto de renda. Mas agora estão aí defendendo a bets com toda a força. Não querem que os bets sejam taxados. Não querem que as fintechs e os bancos paguem a conta. Gente, a maior quadrilha que tem nesse país hoje são essas bets. A maior destruição que está tendo é um problema grave que está acontecendo, espoliando as pessoas, presidente, destruindo famílias. E essa turma já está aqui representando novamente os interesses dos barões da economia brasileira. Quem votar contra essa MP é porque está protegendo as bets. Quem votar contra essa MP está protegendo os bancos e as fintechs. Não venham me dizer o contrário, não. Nós não podemos deixar de cobrar essa conta das bets. Peço que coloque... Nós vamos votar uma medida provisória, pelo menos está prevista, não sei se o deputado Hugo Mota vai colocar em votação, que prevê a recuperação do recurso para o governo em função da isenção do imposto de renda para quem ganha até R$5.000, que foi uma medida espetacular. Atingiu em cheio quem realmente necessitava de fazer a economia. Só que eu só voto essa medida provisória se a gente recuperar o que tiraram. Eu não sei quem foi que afrouxou, quem foi que forçou a barra, mas quem tinha que ser taxado, bets, bilionário e banco, foi tirado fora. Eu não consigo entender uma coisa dessa. Na hora de recuperar dinheiro, tirando de quem tem muito, de quem veio para dentro do Brasil, para destruir família, para acabar com o orçamento familiar, porque agora você não joga, a bet você não joga só na hora do jogo de futebol, não. É o dia inteiro, é a noite inteira para você apostar. Facilita quem é viciado em jogo, acabar com a família. E aí, eu não sei quem foi o frouxo que tirou da medida provisória a cobrança, o aumento do imposto sobre as bets. Querida, tudo bom? Eu acho que esse plenário tem que aprovar a medida provisória, mas nós temos que ter consciência que a bet, que deve ter feito um lobby desgramado para conseguir sair, alguém levou muito dinheiro, tem que voltar. Aí a gente vota uma medida provisória saudável para a compensação do desconto do imposto de renda para quem ganhou até R$5.000. Eu peço uma reflexão desse plenário. Vamos aumentar o imposto sobre as bets, vamos taxar grandes fortunas, bilionários e cobrar mais imposto do sistema financeiro brasileiro, que é quem mais fatura nesse país. Obrigado, presidente. Nós vamos votar hoje a medida provisória 1303. O que está acontecendo aqui é uma chantagem envolvendo o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, aquele do boné do MAGA e aquele que falou que ele se ocupa se tiver envenenada a Coca-Cola. Ou seja, debochou da saúde pública e de quem vai morrer com metanol. Mas ele é assim mesmo, ele está pedindo isso aí, e os sabotadores do União Brasil, do PP, que não cumprem acordo. É isso que está acontecendo. E nós estamos aqui para dizer o seguinte: eles perderam quando aprovaram a PEC da bandidagem, foi reprovada por 27-0. Eles perderam quando foi votado o imposto de renda aqui, e foi unânime. E agora vem falar que o governo abusou.
unânime, o imposto de renda até 5 salários mínimos. É impressionante. O que está acontecendo com essa medida provisória é que eles querem barrar o que o governo quer fazer, inclusive as contas públicas. E para isso, eu quero falar da LCA, que é Letras do Agro. 3 vezes o agro ganhou aqui, num projeto de lei, embutiu um jaboti para refinanciar dívidas do agro numa bomba fiscal de 30 bilhões. 30 bilhões que eles ganharam. Saindo da onde? Do Fundo Social do Pré-Sal. Depois foi no imposto de renda mesmo, onde o relator Arthur Lira retirou o LCA também. E agora, o relator Zaratini tinha negociado e ia retirar de novo, mas assim mesmo o agro se comprometeu e vai votar contra, porque eles são de extrema direita e porque eles querem derrotar o governo. Sabe por quê? Já perderam. Então é uma manobra que vai virar outro tiro no pé. Digo mais, o relator tirou até a taxação das bets, veja você, de 12 para 18 bi. E assim mesmo, eles estão votando contra. Lobby de bets aqui, escandaloso. Sanidade mental de criança, crime organizado. Eles querem fazer qualquer coisa para o governo não ter cursos para governar, para ter pé de meia, para ter educação, saúde, e não isentar eles aqui. Um parlamentar agora falou, por que não taxa os VATs, que é o cigarro eletrônico? Podemos taxar, mas isso não impede que milionários, trilionários, entende, do agro, deixem de pagar imposto, gente. Mais do que isso, tem a CSL das fintechs, que estão sob o crime organizado também, tem a limitação do PIS/COFINS, para acabar com a evasão, botando limites para os créditos tributários. Por que vocês são contra isso? Porque vocês não querem que o governo dê certo, é só isso. Então, o que está acontecendo aqui na Câmara dos Deputados é que começou a campanha eleitoral. Eles estão desesperados. A passeata deles ontem... Para concluir, deputado. Vou concluir, presidente. A passeata deles aqui, pela anistia, teve 3 mil pessoas. Ridículo. Não tem apelo popular. Não tem apelo popular, entende? E mais do que isso, se botar na pauta, vai ser derrotada como foi a PEC da bandidagem. Querem derrubar, isso vai se virar num outro tiro no pé, que nós vamos explicar para a população, porque vocês não querem que o governo dê certo. É isso que está